por aqui tá tudo bem. Continua um calor absurdo. E eu tô com essa cara de sono porque as noites não são bem dormidas. Nós não temos ar-condicionado, então tá quente demais. A gente já acorda cansado, um pouquinho de dor de cabeça. Vou começar o dia hoje, né? Fazendo um monte de coisa que a gente tem que fazer mesmo no calor. E os bichinhos aí tudo esticado pelo chão. Mas eu vou mostrar pra vocês, tá? A nossa rotina aqui, ainda mais nesse calor que não tá fácil, não. Eu chego a estar falando cansada. Mas a gente deve agradecer a Deus, né? Pelo sol, pela chuva. Só que podia estar menos calor. Tá um pouquinho demais. Mas vamos lá, gente, pra mais um vídeo. E pra quem ainda não me conhece e ainda não se inscreveu no canal, o meu nome é Renata, do canal Gatos e Cia Renata. Eu tenho muitos animaizinhos, quase 40 animaizinhos para cuidar. A finalidade desse canal é que o canal cresça para que eu possa ajudar ainda mais os meus animais. Então eu convido você a se inscrever no nosso canal e a fazer parte dessa família, deixando um like também, um comentário, para que o YouTube entenda que vocês estão gostando dos vídeos, tá bom, gente? Vamos lá então com a gente. Bom, gente, eu agora vou fazer meu café. Tem gente que nem consegue tomar café nesse calor. Às vezes eu não tomo. Mas eu sinto a necessidade do café, entendeu? Da cafeína. Para me sentir mais disposta. Então eu vou tomar agora o café. Vou até tomar. Vou lá fazer. Vou tomar aqui no meu quarto mesmo. Porque eu tô achando mais fresquinho aqui. E aí eu fico olhando pela janela, vendo o sol. E aí eu me sinto bem. Já que eu acordei hoje um pouquinho desanimada. Então, apesar de estar calor, né? Essa luz do sol, ela traz assim essa alegria para mim, né? Então, vamos lá, gente. Deixa eu ir lá preparar o café. Então, gente, eu acabei fazendo um cappuccino, que é o caseiro mesmo que eu faço. E essa panqueca aqui é aveia com banana. Aí nem leva açúcar. Aí eu faço de manhã. E vamos lá, vou tomar meu cafezinho aqui. Gente. Gente, tá difícil até de gravar vídeo, porque o momento que eu fiquei na cozinha, não tem ventilador na cozinha. E a gente tá sem ventilador portátil, a gente só tá com os de teto mesmo. Gente, eu suei tanto na cozinha. Aí tem que ficar passando a toalhinha, toalhinha pra falar de novo com vocês. Tá complicado. Eu queria que refrescasse só um pouquinho, gente. Só um pouquinho. Caísse alguns ponteirinhos lá do termômetro. Precisa fazer aquele frio, não. Mas se melhorasse ia ser bom, tá difícil. Ai, o solzão lá fora, gente. Eu vou abrir aqui. Meus cachorros estão me esperando. Deixa eu ir lá, deixa eu abrir aqui. Porque para abrir eu olho tudo, tá, gente? Por causa dos gatos, tá? Então eu tenho muito cuidado, apesar de ter portão. Tá vendo? Para os cachorros não virem para a varanda, mas gato pula. Então eu sempre abro com cuidado. Deixa eu abrir aqui. São 8 e pouca da manhã. Aí eu venho cuidar. Meu chapa. O meu chapa, ele late. Só que eu tenho uma vizinha que esse chi que eu fiz, eles latem. Ela faz o tempo inteiro isso, shh, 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 pra eles. O tempo inteiro. O tempo inteiro. Eu não sei como é que eles incomodam tanto ela, porque ela mora pra lá. Lá pra trás dessa casa. Entendeu? Mas ela fica extremamente incomodada ali. E ela xinga. Entendeu? É um problema. Ih, tá tudo sujo de xixi, que cheiro de xixi. Por que não faz no lugar certo, gente? Menina, gente, ai, meu Zé grande. Eu tô dando banho neles quase todo dia, gente, tá muito quente mesmo. Gente, o suor, não sei se vocês estão vendo, tá escorrendo. Suor em mim, eu não tô me sentindo bem. Um calor, uma dor de cabeça que me deu. Eu cuidei deles, eles estão aqui, ó, gente. Eles estão comendo, não estão comendo o que eles comem sempre. Eles não estão conseguindo. Nina, vai comer, Nina. Eu vou. Oi, filho. Eu vou fazer a pastinha deles, gente. Não tá dando.
Para os gatos, para os cachorros. A que eu faço, todos eles podem comer. Porque é mais úmida, é mais refrescante, né, minha filha? A mamãe vai fazer, eu não tô aguentando, gente. Olha o sol já. Olha aqui. A sorte é que eles descem também. Aqui embaixo é mais fresco, ó. Vou limpar lá embaixo. Não, acho que vocês não estão nem vendo nada. Por causa da claridade. Tá sujinho lá? Eu vou lavar aqui embaixo, ó. É fresquinho. Né, Duque? Ai, tá horrível. Gente, então, aí eu volto sempre pra debaixo do ventilador. Eu faço alguma coisa e venho pra debaixo do ventilador. É assim que eu tô fazendo. Porque não tá dando não, tá difícil. Aí agora eu vou cuidar dos gatinhos também. Aí é assim, cuido um pouco, bebo água e fico um pouco embaixo do ventilador. E assim é o meu dia. Ó quem tá aqui comigo, mordendo a minha cabeça. Ai, mas ele morde ainda. Daqui a pouco ele vai morder firme. Olaf, tu é um gatão, cara. Tu é forte pra caramba. Você morde isso devagar, Olaf. Ai, gente, aonde tirou os pontos? Ai, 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 ai. Eu vou colocar o colar elisabetano em você, hein. Eu brigo com ele, olha lá. Ele vai. Aonde tirou os pontos? Coça, gente, coça. Mas ele tem uma graça, né? Eu sei que tá feio olhando daí, né? A cicatriz. Ainda mais que mexeu, né? Que tirou os pontos, machucou um pouquinho. Mas vai ficar tudo bem, gente. Em nome de Jesus, que papai do céu é bom. Papai do céu é bom. Olaf, aqui, Olaf. Vai tomar um banho agora? Aqui, neném. Gente, agora eu vou passar um aspirador na casa. Porque senão vai levantar muita poeira. A gente tá suado. Jesus, que horror. Já que os operadinhos estão mais tranquilos, os traumas estão melhorando. Então eu vou passar um aspirador pra tirar o pelo de tudo. Eu tô sentindo que o celular, ele tá ficando meio avermelhado. Ele tá quente, gente. Eu vou desligar um pouquinho. Thank you.
Gente, são. Eu vou acender a luz, peraí. E vou desligar o meu flash, um minutinho. Gente, são praticamente 4h30 da tarde e eles continuam por aí assim. O Tom, então, olha lá. O Tom, que é velhinho, então nem se fale. Se eles estão assim, o banheiro tá lá todo aberto. Eu costumo fechar, mas porque o Olaf tá lá dentro. Eu não desliguei o flash, não? Peraí. Os olhinhos do Simba Renato estavam brilhando por causa do flash. Então, gente, o negócio tá muito quente. Olha só, o Olaf. Olha só, gente. Não, olha isso na cozinha também. Tudo jogado na cozinha. Aqui, ó, eu tiro a toalhinha. Com medo, tem até tampinha aqui. E, gente, eu até puxo a toalhinha. Que é pra eles não furarem. Eu até boto um outro paninho. Hoje tá sem o um paninho. Gente, aí na hora que eu tô filmando, ela resolve tomar-lhe um banho, né? E toma um banho assim, com as perninhas abertas. Né, Ariel? Oh, já cortei várias vezes o vídeo que ela se abriu toda. Gente, olha lá. Gente, o caramelo. É o caramelo? É o caramelo. E ali o paninho. Tudo estirado, gente. Ai, que graça. O Bob me fazendo companhia onde eu vou. Não é, Bob? O Olaf deitado do lado do vaso sanitário. Ele só quer ficar aqui, né, Olaf? E tira a naninha dele aqui dentro, mamãe. É a naninha. E eu, gente, eu já tomei banho e molhei o cabelo. Nem cheguei a lavar, não. Porque eu vou lavar daqui a pouco, mais tarde. Mas passei creme nele. Pra ele não ficar endurecido, né? E daqui a pouco eu tomo mais banho, lavo o cabelo. Aí antes de dormir, eu já tomo outro banho. Porque não dá. Tá demais, né, Ariel? E aí a gente, a essa hora, assim, graças a Deus, só vou botar um feijão agora pra cozinhar. E a gente fez tudo, tá tudo pronto. Graças a Deus. Tá tudo caminho andado. Também tá quente demais, né? Eu nem filmei muita coisa. Eu lavei roupa na máquina, estendi. Porque eu tava suando demais, gente. Eu já tava um bagaço. Aí eu fui, peguei, tomei banho, porque meu cabelo já era suor puro, né? Então, aí eu tomei banho e agora tô aparecendo aqui de novo. Aí daqui a pouco anoitece. Ai, gente, e é isso. Eu fico me coçando por causa do pelo mesmo, ainda mais suada, né? Eu tenho a sensação de que meu rosto tá cheio de pelo, é essa a sensação que eu tenho. Mas deve ser por causa do suor mesmo, né? Então, deixa eu ver o que mais eu faço aqui, que eu quero fazer a pastinha deles quando estiver pronta. Aí eu mostro pra vocês. É só batata doce hoje que eu botei, inhame e cenoura. E o fígado. Hoje nem botei muita coisa. Tem que ir ainda no sacolão comprar mais coisa. Mas vou dar essa pra eles que já é nutritiva. Gente, eu disse que eu ia fazer. Eu fiz, já até usaram. Já comeram. Não fiz muita dessa vez. Essa daqui que ainda não mexeu, mas é menorzinho o potinho. Então no calor é bom pra eles, ó. A pastinha. Ai, que bom que eu consegui fazer, porque é um calor, né? Fico desanimada, mas a gente não pode parar nunca. Não tem como parar, dona de casa, ainda mais com um monte de bichinho, não tem. Vamos lá então, gente. Vem cá, vem cá. Olaf. Cadê o neném? Cadê o neném da mamãe? Cadê o neném da mamãe? Cadê o neném? Menina, cadê a menina? Flo, cadê você? Cadê a minha menina? É você, é você.
Então, gente, já anoiteceu. E agora à noite, assim, refrescou. Não é que o calor passou, não. Mas tá caindo uma chuva. Estão escutando, ó? O barulho da chuva? Eu vou abrir aqui um pouquinho. Viu, gente? Então, tá caindo uma chuvinha. É natural, né, que refresque um pouquinho com o vento. Vamos ver como vai amanhecer o dia amanhã. Então, eu hoje vou me despedir de vocês por aqui. Muito obrigada por vocês terem estado aqui no meu canal assistindo meus vídeos. Quem ainda não se inscreveu, convido a se inscrever, a ativar o sininho das notificações, deixar um like lá, um comentário pra gente, pro YouTube entender que vocês estão gostando. Muito obrigada por vocês estarem aqui. Que Deus abençoe a vida de vocês infinitamente. Um grande beijo, até a próxima. Tchau, pessoal!